As pistas da Blue são as pistas da Blue. Há que encontrar outra pegada, é a segunda pista, colocá-la no bloco. São as pistas da Blue, as pistas da Blue. Há que encontrar outra pegada, é a terceira pista, colocá-la no bloco. São as pistas da Blue, as pistas da Blue. Sabes o que fazer? Vamos nos sentar e pensar. Pensar, pensar. Vamos ter calma e saber como vamos procurar. Não há tempo a perder. É o que vamos fazer. Ok.